Hey, buddy, Seravo falando aqui para mais um episódio de Vamos Jogar Minecraft. Estou aqui hoje no meu quarto aqui, escondido, com um negócio na mão, mas não é o que vocês estão pensando. Não, não é não. Isso aqui é cana de açúcar que vamos utilizar para fazer papelote. E também não é o papelote que você está pensando, não. Enfim, não é possível que tem muitas crianças assistindo esse jogo, né? Então é aí que não faz mais sentido ainda fazer esse tipo de piada. Perdão aos pais que estão avaliando. Como diria o He-Man, crianças, mantenham-se em forma. Mas enfim, episódio de hoje. Vou voltar aqui. Fazer instrumentos de navegação. É isso mesmo, porque até hoje, sempre quando eu fui explorar aqui os ambientes, eu simplesmente pegava, saía andando igual um trouxa aqui, sem saber como é que voltava para casa depois, sem saber onde eu estava perdido. Mas não é necessário isso. Você pode construir alguns instrumentos para te ajudar a navegar pelo planeta perfeitamente. O primeiro dele não é bem para ajudar a navegar, mas te ajuda a orientar no tempo, que é um relógio. Vamos construir um relógio então. Você precisa de ouro e redstone, já tá aqui. Então você faz assim, ó, redstonezinho. Um relógio de ouro, né? Você não vai fazer um relógio de qualquer material, né? Não é chinês o negócio. Então aí, ó, relógio. Vou construir todo aqui, depois. Não, vou mostrar logo. O relógio, como é que você usa? Você põe na mão. E. Ou nem precisa pôr na mão. Ali embaixo você já tá vendo ali, ó. É que mexe devagar. Mas está mexendo. Essa bolota amarela ali representa o sol. Então aqui a gente sabe que está de manhã. Aí você vai perguntar, mas não é só olhar para cima? Sim. Então não precisa do relógio. Pronto. Finalizado. Próximo instrumento. Né, mas na verdade tem uma utilidade boa dele, que é quando você está no subterrâneo. Você está lá embaixo, você não sabe se está de dia ou de noite. E às vezes você quer tirar um cochilinho para poder salvar a sua localização, algo desse tipo. E com o relógio você sabe quanto tempo que falta para chegar. Tá vendo ali? Tá. Ó, mexeu. Então aqui tá mais ou menos na metade do dia. Aquela linha preta ali embaixo seria a noite, ela vai chegando. Então você sabe que ainda tem aí uns 5 minutos antes de poder dormir. Perfeitamente. Outro instrumento, um pouco mais útil, é a bússola. Que ela é igual ao relógio, só que de ferro. É mais barato, né? Então vamos pegar a bússola. E a bússola é o seguinte: tá vendo ela mexendo ali embaixo? Tanto ali no spritezinho dela quanto aqui na mão. Ela aponta para a sua origem no mundo. Ou seja, quando você criou o mundo pela primeira vez, onde estava? Como aqui eu já dei uma movimentada, então Sofia para cá, então eu sei que para lá foi onde eu nasci. Como eu, quando eu terminei de nascer, movimentei. Vamos ver se aperto aqui. Não estou lembrado se eu andei muito nessa segunda versão do mundo aqui que acabei criando. Acho que não andei muito, não. Inclusive por aqui, ó. Aí, ó, foi exatamente aqui, ó. Se eu passo, ele volta. Então foi aqui, deixa eu ver se eu lembro. Não lembro não, mas foi por aqui. Então ele aponta pro seu mundo de origem. Infelizmente ele só aponta para esse lugar. Por enquanto, ainda não fizeram um modo de você resetar. Seria mais útil, né? Você quer marcar sua casa. Isso aí reseta. Mas nesse caso, meio que até que ajuda, né? Como se eu chegar onde eu nasci, eu tô do lado de casa, acabou resolvendo. Então, até uma boa dica, né? Tentar construir sua base perto de onde você nasceu. Que aí, se eu tiver qualquer lugar, pega esse negócio, só ir seguindo a seta, que eu chego lá. Mas não obstante isso, na verdade, a bússola talvez nem não se utilize muito sozinha. Mas ela serve para construir. Vamos fazer outra só para ficar com. Para não gastar ela. Ela empilha. Que a ideia dela é construir mapa. Você precisa da bússola. Então ela é ingrediente para outro. E mapa é o seguinte: primeiro faz o papel. Lembra no último episódio que eu fiz uma plantação de cana? Aí eu aqui offline mesmo, eu deixei crescer a cana, peguei bastante.
caninha, dá pra fazer cachaça à vontade aqui. E o papel é assim, ó. Coloca três canas, formas três papelotes. Então vamos fazer aqui, não vamos fazer muita não. Opa. Fazer um pouquinho aqui. Bom. Papel. Chacana aí. Ah, você viu aqui também que dá pra fazer açúcar. Com uma cana vira um açúcar, né? Quando você quebra. Então lá, a ideia é pra fazer mapa. É isso aí, ó. Um compasso. Uma bússola. Papel em volta, forma um mapinha vazio. Pegou. Fazer outro. Pra demonstrar algo. Creio. Aqui. Papel vazio. É. Mapa vazio. Então esse sim é bem mais útil. E como é que você usa o mapa? Ele tá vazio, mas se você pegar ele, põe aqui na mão e aperta o botão de usar para ele começar a criar. Entendeu? Cliquei. Já desenhou toda a região aqui. Inclusive com a casinha. Bem detalhada ali, ó. Os porquinhos ali. Chega a mexer ali o. Ah não, ali é o terreno só. É animal vivo, ele não mostra. Aquelas três bolinhas ali dentro do cercadinho. Não são os bichinhos mexendo, não. Acho que é quando a cabra come o. A ovelha come o chão. Aí fica cinza ali. Então aqui tem um mapa. Olha lá, onde é que tá minha ponte, rapaz? Só que aqui vocês estão vendo que ele já cobriu tudo. Não é um mapa muito grande. Seria interessante se desse um zoom para trás. E como é que você faz isso? Ixi, papel. Você pega um mapa e sapeca papel em volta. Que aí você dá um zoom para trás. Quer ver? Vamos pegar ele. Ah, um macete. Não aperta com shift para botar lá para baixo que ele perde o material aqui. Parece que é um bugzito que tem aí. Então vai com o mouse mesmo, clica direitinho para pegar o mapa. Então esse mapa aqui agora. Olha lá, já deu um zoom para trás. E tem áreas ali que não foram carregadas. A área que não foi carregada é porque você tem que andar com o mapa aberto lá. Não é porque não foi carregado no mundo ainda não. Então vamos lá, vamos explorar ali. Então vamos andando na direção aqui. Tá vendo ali que tá carregando o mapa. Perfeitamente. E vou fazer um negócio aqui. E você pode dar mais, acho que é dois zooms para trás. Fica metade, então um zoom para trás, não? Então um mapa desse aqui como se tivesse quatro desse, depois você dá mais um, oito. Então você consegue ter um mapa gigantesco da sua região numa folha só. Mas o mais interessante também é o seguinte, vamos fazer aqui. Mais mapinha. Vou fazer mais um mapinha para trás aqui. Ah, não, tem que usar primeiro. Então deixa aqui. É, que eu queria construir um mapa. Deixa eu dormir aqui que eu vou explorar a ponta ali. É, então você pode montar no mapa. Ou você dá um zoom para trás, ou você vai explorando as beiradas, inicia outro mapa, que é o que eu vou fazer agora. Mas primeiro, deixa eu comer alguma coisinha, que eu tô com fome. O que tem para comer aqui? Tem nada. O que eu vou comer hoje? Um franguinho assado? Ou um boizinho? Bom, vou lhe encher o pandu. Horário de almoço, né? Vocês me dão licença? Que eu vou comer um. Já minha cria aqui já criou bastante. Picanha. O Buffalo Wings. O cordeiro. Bom, vou rangar aqui, daqui a pouco eu volto. Ok,
Tenshin, o Pandu ali, tô com fome cheia. Vamos explorar o mapa aqui. Então, vou mostrar o seguinte: quando você chega na beirada do mapa que já tem carregado, né? Aqui, ó, aquele narizinho ali sou eu, né? Então, aqui, ó. Quando você chega na beirada e ultrapassou, ele vira uma bolinha falando que não é você ali, é só onde a projeção sua está. E aqui que é o bacana, que você pode abrir outro mapa. Outro mapa vazio. Seleciona e usa. Viu aí que agora carregou. E antigamente não era assim não. Antigamente era meio chato fazer mapa. Você alinhava os mapas adjacentes. Mas esse, nas versões mais novas do Minecraft não, é tranquilo. Eles já botam você no, tipo num grid de mapas possíveis do mundo. Tá vendo que o outro eu comecei lá em cima, no canto direito. Aqui começou embaixo, ou seja, esse encaixa naquele. E a mesma coisa, vamos fazer um zoom para trás aqui. Ali. É bom sempre carregar um workbench aqui, né? Sei lá. Não precisa construir outro? Vamos ali. Aí, moçadinha. Como é que tá? Tá cria aí. Aproveitei também e limpei ali os. As ovelhinhas já estavam com pelo. Quer dar um zoom? Você vê que ele vai dando nome pro mapa ali, né? Ops. Beleza. Então, o mapa aqui. Esse da minha casa. E primeiro. Esse é o outro lá, né? Tá, então vamos explorar um pouco mais ele. Vamos ver o que tem nas redondezas. Então assim, não é o mapa que vai te desvendar o que tem em lugares não explorados, né? Mas te mostra o que tem em lugares que você já explorou. E isso é muito útil pra você saber primeiro onde que tá sua casa. Opa, quase que eu caí. Tem isso também quando tá com o mapa na mão. Atrapalha um pouco a navegação aqui. Mas você pode, não necessariamente precisa estar com ele na mão. Você pode andar aqui sem. A ovelha negra da família. Porquinhos. Então você anda um punhado aqui. Quando você põe ele na mão. Não. E ele vai carregando ali. Belezinha? Então aqui. Pá, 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 carreguei. Carregar mais um pouquinho. E aqui vai embora. Se eu chegasse de novo na outra beirada ali. Ó, vermelho ali, eu acho que é lava. Então aqui mesmo sem eu chegar até lá, já sei que tem um pouquinho de lava ali. Então se eu chegar na próxima beirada, posso ir abrindo outros mapas e assim consecutivamente. Ou pode dar um zoom pra trás. Não vou fazer isso não, só pra mostrar um negocinho ali. Então aqui pra voltar. Por exemplo, pra voltar só teria que pegar aquele mapa lá, né? Porque eu sei que esse é o mapa de casa. O mapa 1 que é o de casa, né? Então se eu sei que eu tô ali no canto. É só com esse mapa que não consegue voltar não. Voltou. Por isso que é bom ter um mapa, um zoom mais pra trás. Vou usar em conjunto com a bússola. Aí vai lá. Agora, uma vez que você tem os mapinhas prontitos, o que você faz? Dá pra botar na parede e ter um super painel de mapa. Que bacana aqui. Vai fazer aqui pequenininho por enquanto. Tira esse quadro. Vou fazer uma moldura. Que é. Como é que é mesmo? Assim. Isso. Você põe um corinho ali. Madeiritas. Você dá no couro, no pau. E forma o pau aqui, né, moçadinha? E, cadê mais couro? Fazer dois. Aí.
Zoomzito aqui. Blululu. Pimbum. Item frame. Então, isso é uma moldura que você pode botar na parede para pendurar qualquer coisa. Então, botar uma moldura aqui, outra aqui. Vamos supor que você quer pôr essa inchada aí. Ela serve para uma sinalização, fica bonitinho, decoração. Ou você pode pôr, por exemplo, um baú aqui. Aí você põe em cima para você falar o que que tem nele. Ah, quer fazer um baú de armas. Aí você põe isso aqui. Você consegue pegar o item de volta. Mas com o mapa o comportamento é diferente. Como é que é? Aqui, ó. Cadê o mapinha? Mapa 1. Tuf. Botou. Você viu que até que ele cresceu. Fica do tamanho de um bloco inteiro. E põe o outro aqui, ó. É. Tuf. Viu? Não encaixou. Por quê? Porque esse encaixa ali em cima. Então é quase que um quebra-cabeça aqui. Então põe aqui. É, mapinha. Põe. É isso mesmo? É, encaixou ali, ó. Só tá com a cor diferenciada. Será que tá escuro aqui? Pode ser questão de sombra, né? Isso aqui parece que tá, deu uma borda aqui, ó. Mas ali, ó, ali esse, o verdinho mostra onde que está os mapas. Então, como não é você, não. Acaba sendo você está aqui, porque como você está vendo um mapa, você vê ali, né? Mas ele mostra ali. E se... Ah, mais uma coisinha. Muito útil também. Você pode copiar o mapa. Então, pega esse mapa aqui. Ah, é com outro mapa, peraí. Fazer mais um. Mapita. Preciso de busca, mas não. Eu faço outro. Ups. Você pode fazer uma cópia do mapa. Que é assim, ó. Você põe um mapinha vazio. E o mapa que você quer copiar. Que aí você tem dois mapas com a cópia do original aqui, ó. Pra que isso é útil? Porque às vezes você pode pendurar um na parede. Ficou aí. E o outro você carrega. Ele é uma cópia. Tá vendo ali, ó, o verdinho mostra onde que tá o seu mapa, cópia. Você colocou no frame. E o branquinho é você andando. Então isso é até útil pra você marcar onde que tá a sua casa. É além de não perder o mapa ao pôr na parede, né? Você precisa do mapa pra navegar e ao mesmo tempo fazer um painelzão gigante. E você pode fazer do tamanho que você quiser. Se você começar a dar zoom pra trás aqui, então... É... Já vai ficar bem menorzinho isso aqui, né? Vai cobrir. E ficando menorzinho, você vai... Já cobriu uma área gigantesca. Você ainda põe outro mapa gigantesco do lado. Você pode fazer um painel do tamanho que você quiser. Perfeito. E uma coisa bacana também. Aqui, quando eu pegar o mapa é cópia. Um, esse é cópia desse e esse é cópia daquele. Um negócio recíproco aí, né? Então, quando eu for andando pra lá e explorar essa área que tá faltando... Automaticamente o da parede aqui vai atualizar também. Então não se preocupe em botar um intermediário. Ali ficou até bonito, né? Ficou parecendo planeta Terra ali, ó, redondinho. Então é isso. Com esses instrumentos agora, fazemos passeios para onde quiser. Você pode pegar, ó, comprar um pacote de turismo aí. Ir pra praia, né? Lá pra Guarapari. Que você não vai ter. Vai ter um mapa para voltar para casa depois. Porque viajar é bom, né? Viajar tem dois bons momentos, né? Foi eu que criei essa frase, tá, moçada? Viajar tem dois bons momentos. Quando você sai de casa e quando você chega em casa. E para isso você precisa do mapa. Enquanto não tem um GPS. Isso aqui não deixa de ser um GPS, né? Se ele mostra ali um bonequinho andando, é um GPS. Um GPS analógico no papel. E magicamente funciona aqui no mundo do Minecraft. Bom, agora eu tô só andando de lá pra cá, balbuziando. Missão de hoje cumprida. E, ah, o reloginho, olha lá. Ó, o relógio já tá de noite lá, viu? Aqui. Você já sabe, não precisa nem olhar pro céu, falar que tá um pouquinho depois da meia-noite. Olha lá. Maravilha. O que mais que agora? Tem que enrolar mais aqui, não sei quanto tempo. Não sei se foi rápido ou curto esse vídeo. Devia ter cronometrado, esqueci. Sabe como é que é, né? É, aqui é tudo... Ah, vamos lá colher. De noite mesmo. Vou dar uma iluminada aqui na região pra evitar picharada aparecer.
Eventualmente ainda aparece um aqui. Aí, tá bom. Então, olha lá. Caninha cresceu, vamos colher um pouco. Ainda falta botar ali uns. Mais uns pistõezinhos aqui, né? Olha lá, deu certo? Aí, ó. Três caninhas. Maravilha. Esse aqui vai na mão. Tô sem dinheiro pra automatizar a fazenda inteira. E ali cresceu também. Ali na manhaca também. Vamos lá. Cana, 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 cana. Deixa eu fazer cachaça, isso é legal, hein? Fazer outros entorpecentes também. E aqui, como é que tá aqui? E aí, moçadinha, tudo bem? Bom, acho que é por hoje, né? A missão era mostrar aqui os instrumentos de navegação. Tá lá, ó. O amanhecer já está chegando ali no reloginho. Mais um quarto de dia aí capaz de dar. Minha bússola, você consegue ir pro seu ponto de nascença e construir mapa com ele. E o mapinha, por sua vez, te mostra o planeta. Então, aqui não tem nenhum deserto aqui perto. Não tem nenhuma montanha alta. E vou dar um zoom nisso aqui. Não, deixei. Sim, tá bom. À medida que eu for explorando o mundo, eu dou um zoom pra trás. E vou aumentando o super mapa aqui. Encher essa parede ou então faço um painel. Aqui dentro é ruim, né? Posso fazer um painel aqui fora, só pra pôr o mapa. Nesse quadrinho que caiu aqui, paguei caro nele, decoração. Onde é que eu vou pôr? Pronto. Resolvido. Ou. Aí, ó, na escada, normal. Bonitinho. Belezura. E vamos ficando aqui para mais um episódio de Minecraft no próximo. Qualquer dia. Não tem. Ah, aproveitar e avisar. É, eu estou. Opa! Um pouquinho. Pronto. Visão clássica. É, eu estou produzindo aí outros vídeos também de outros jogos. E não é porque eu estou abandonando Minecraft, não. Mas é porque nem só de Minecraft vivo, homem, né, moçada? E eu também gosto de me divertir. Afinal de contas, eu não sou um gamer profissional, né? Ou seja, eu não vivo disso daqui, lógico. Isso é um canal bem pequeno, assim, iniciante. Eu tenho minha profissão, né? Super profissão. Ganho lá meu dinheirinho lá, meu ganha-pão. Isso aqui é um hobby. Mas é um hobby que eu tento atender o pedido da moçadinha. Tanto é que eu voltei a gravar, fiquei um bom tempo, né, sem gravar vídeos. E depois que o pessoal, todo mundo, ah, volta a gravar, volta a gravar, volta a gravar. Eu falei, beleza, então. Então eu vou voltar a gravar. Aí eu voltei, gostei. Até tô com um computador novo para fazer vídeos melhores. Tá vendo? Vocês estão percebendo que tá 60 frames por segundo. Se você pôr aí no Full HD. Opa, é isso. Opa, opa. Inocência. É, acabei até construindo um computador novo justamente para poder rodar vários outros tipos de jogos. O Minecraft também, capturar em Full HD 60 frames, porque se não for 60 frames não tem graça, né? O outro não aguentava gravar 60 frames por segundo. É, mas também estou querendo fazer outros jogos, então assistam aí outros jogos se vocês quiserem. Se não quiserem, não gostarem de outros estilos, não tem problema. É só não assistir. Peço para, se você não gosta de um estilo, não entre e dê nota ruim, porque né, sabe como é que é. Aí eu fico triste, meu ego vai lá para baixo, eu fico querendo deprimido e não quero produzir mais vídeos. Mas por outro lado também, se vocês gostarem de um outro estilo de jogo, vou começar a gravar o De Volta pro Futuro. Aí o pessoal já coloca lá, gostei desse aí, gostei. Então isso me incentiva a continuar gravando, não só o próprio jogo, quanto outros estilos. Do mesmo estilo, né? Que é o Pampa Adventure. Mas beleza? Então tô planejando aí tentar produzir mais vídeos. E parar de falar tanto. Quem tá escutando aqui até agora é um vencedor. Quem viu o vídeo todo falando aqui bobagem, girando a câmera, perdendo tempo. E tô tentando evoluir a forma de gravar os vídeos. É difícil, né? Eu tenho minha personalidade aqui. Às vezes o pessoal também pede, ah, seja mais dinâmico, mais grita, sei lá. Ah, enfim, cada um tem seu jeito, né? Vamos ver se eu agrado alguém aí. Mas, como disse, eu não sou um gamer profissional. Isso aqui é um hobby, então faz parte da minha diversão do dia a dia. A gravação do vídeo em si. Mas pretendo
produzir bastante vídeos à medida do possível e do imaginável. Ok? Nem sei porque eu fiquei meia hora falando tanta bobagem, mas era isso aí. Falou!